Olá, meus amigos, bem-vindo ao Escritório de Física. Vamos hoje dar continuidade à sequência de resolução de questão e vamos entrar agora nas questões que se referem à velocidade média. Vamos começar por uma bem simples e aí vamos aumentando o grau de dificuldade. Eu quero chegar com vocês a interpretar pelo menos as questões sobre ponto material e sobre corpo extenso. São muito importantes para resoluções dos problemas e aí sim a gente tem condições de entrar na parte de movimento retilíneo uniforme. Então vamos lá, primeira questão sobre velocidade média. Ao passar pelo marco quilométrico, quilômetro 200, de uma rodovia, um motorista vê um anúncio com a inscrição abastecimento e restaurante a 30 minutos. Considerando que esse posto de serviço se encontra junto ao marco quilômetro 245 dessa rodovia, pode-se concluir que o anunciante prevê para os carros que trafegam nesse trecho, uma velocidade média em quilômetros por hora de. Então veja lá, ele passou para vocês o seguinte, passou tanto o delta T quanto o delta S. E eu quero, antes de mais nada, relembrar com vocês a fórmula de velocidade média. Velocidade média é igual a delta S sobre delta T. Pessoal, diante da fórmula de velocidade média, que fala que velocidade é igual a espaço sobre tempo, eu quero criar com vocês um processo de memorização dessa fórmula e que vai auxiliar bastante na resolução de questões sobre velocidade. Você vai desenhar um triângulo e dentro desse triângulo vai colocar a letra T. Eu vou dizer que nesse campo aqui embaixo vai ser o V, na parte superior vai ser o S, e na parte logo ao lado da velocidade vai ser o T de tempo. V é igual a S sobre T. Facilidade vai ser quando eu quiser calcular qualquer uma dessas grandezas. Por exemplo, se eu quiser calcular quem é a velocidade, eu vou cobrir o marco velocidade e deixar ele de fora, porque é justamente ele que eu quero encontrar. Logo, velocidade vai ser quem? Espaço sobre, olha lá, aqui vai marcar a divisão, sobre tempo. Se eu quiser, por exemplo, calcular o espaço, o que é que eu vou fazer? Vou cobrir o espaço, que é o que ele está me perguntando, e vou escrever aqui, ó, espaço é igual a V, está lateral ao T, então eu vou interpretar que é V vezes T. Espaço é a velocidade vezes o tempo. Tranquilo? E se na questão estiver perguntando quem é o tempo, mesma coisa, fecho o tempo e vou escrever a fórmula como sendo tempo igual a espaço sobre velocidade. E é esse o processo que eu queria mostrar porque ele será muito útil na resolução das questões de velocidade média. Então, para resolver a nossa questão aqui, quais são os dados que eu tenho? Eu tenho que em uma trajetória o veículo se encontra no marco identificado pelo quilômetro 200 e tem um posto de abastecimento no quilômetro 245. E a questão diz para você que aquele veículo se encontra a 30 minutos do ponto onde está o posto de abastecimento. Ele está informando para você quem é o delta T. Então, na questão aqui, eu já tenho quem é o delta T. Delta T é igual a 30 minutos. E ele está tendo que definir quem é aqui o delta S. Veja que o corpo está começando seu movimento no ponto quilômetro 200, no marco quilométrico 200. E está terminando no marco quilométrico 245. Como eu sei que delta S é S menos S0, eu vou ter que 245 menos 200, logo delta S vai ser igual a 45 quilômetros. E ele está querendo saber quem é que é a velocidade. Eu tenho que a fórmula da velocidade é espaço sobre o tempo. Delta S eu encontrei que é igual a 45 quilômetros
e ΔT encontrei que é igual a 30 minutos. 30 minutos representa quanto de uma hora? Essa transformação que eu tenho que fazer. Eu sei que uma hora representa 60 minutos. Logo, 30 minutos serão meia hora. Então, eu vou ter aqui x igual a meia hora. Ou simplesmente 0,5 hora. É esse 0,5 aqui que eu vou utilizar na questão. Então vamos lá, pessoal. 45 km, eu não mexo em 45 km porque eu quero a unidade em quilômetros por hora. Então vai ser 45 dividido por 30 minutos, que vai representar agora 0,5 horas. 0,5 horas. Então eu vou ter 45 dividido por 0,5. Lembre-se de uma dica. Dividir por 0,5 ou 1 sobre 2 é o mesmo que multiplicar por 2. Por que isso? Se eu pegar 45 e dividir por 0,5, eu vou ter o seguinte. Vou ter a mesma coisa que 45 dividido por 1 sobre 2. Vamos fazer os meios pelos extremos. O que é que acontece? Conservo o primeiro e multiplico pelo inverso do segundo. Quem é o inverso do segundo? 1 sobre 2, o inverso é 2. Logo, isso vai dar igual a 90. Tá certo? Então, dividir por 0,5 é o mesmo que multiplicar por 2. Então, a resposta da nossa questão é 90 km por hora. Letra B. De bola. Olá, pessoal! Mais um vídeo de física. Se gostou do vídeo, dê joinha aí, favorite o vídeo, acrescente esse canal à sua lista de interesse para acompanhar todo o nosso trabalho. Valeu, até a próxima aula!